E aí, amigos, vamos conhecer um pouquinho mais sobre a nossa queridona Rebeca de Elite? Nada mais justo que listar 45 fatos sobre Cláudia Salles. Mas antes, você já sabe o que fazer, né? Dedinho no like e também no botão de se inscrever no canal. Aí sim, vai valer a pena continuar trazendo mais conteúdos maravilhosos para vocês. Mas vamos parar de enrolar e começar os 45 fatos sobre Cláudia Salles. Nascida no dia 23 de julho de 1994, ela é uma atriz espanhola de 25 anos. Ela estudou atuação e aprendeu bastante coisas para poder entrar com tudo no mundo dos artistas. E também fez aulas de teatro. Em 2018, fez uma ótima atuação na peça de teatro chamada Sonha de uma Noite de Verão, onde viveu a linda Hermia. Ela participou da segunda temporada de La Peste e também participou de algumas séries como Centro Médico, além de atuar em peças maravilhosas como La Importancia de Amarse y Ernesto e Maribel y la Extraña Familia, entre outras curtas-metragens bem interessantes. Em 2019, seu sucesso real veio com sua atuação na série espanhola Elite, onde viveu a personagem Rebeca, uma menina com personalidade forte, mas sempre demonstra ajudar aqueles que ama, como seu querido amigo Samuel, o menino que ela ama, mas guarda somente para ela mesma. Ya solo te interesa saber que es inocente. Pero yo no digo nada, socio. Suas redes sociais estão crescendo cada vez mais com o sucesso de Elite. Ela já tem mais de 1 milhão e 100 mil seguidores no Instagram. E claro, linda como sempre, ela arrasa nas suas postagens belíssimas, com legendas maravilhosas. E aí, gostaram de conhecer a nossa intérprete maravilhosa? Já vem me contar o que acharam da vida da nossa querida Rebeca de Elite. Espero o comentário de todos vocês, hein? Um beijo e até mais!